Bom, gente, bom dia. Meu nome é Júlio Emílio Braz. Eu sou autor de literatura infanto-juvenil há cerca de 40 anos, né? Agora, no final desse mês, eu faço 40 anos de carreira. E na semana, algumas semanas atrás, o Léo Cunha, meu grande amigo Léo Cunha, me convidou para participar da nona Fria Araxá, né? Pela qual, inclusive, pelo convite, eu agradeço penhoradamente, né? Foi muito legal da parte dele e do pessoal da organização da feira, né? E quando ele me convidou, ele falou: olha, uma das coisas que a gente está pedindo aos autores, já que vai ser uma coisa virtual, é que eles contem, no seu caso, serão dois livros. Eu já contei um, né? E agora eu vou contar esse aqui. É um pouquinho mais infantil do que o outro era juvenil, né? Chama-se O Dinossauro Dentuço que Comia Cenoura, né? E tem várias razões que eu escolhi esse livro, né? A primeira é porque ele é ilustrado por um dos ilustradores mais fantásticos que esse país tem, chamado Jean-Claude Alphen. Eu gosto muito, inclusive foi eu que pedi para chamarem, convidar o Jean para ilustrar. Ficou lindão, muito gostoso as ilustrações dele, é um baita ilustrador, com quem eu já trabalhei em outros livros. Bom, a segunda razão é meio sentimental, né? Aconteceu há muito tempo atrás, meu filho tinha 2 anos, hoje ele está um pouquinho maior, e eu estava lá com ele em casa, e ele sentou e virou para mim de repente e falou: pai, anota aí. Aí eu já fiquei cheio de esperança, né? Nossa, geração, próxima geração de escritores da família Braz está garantida, meu filho vai ser escritor. Aí peguei um bloquinho, né? Tenho sempre um bloquinho perto, uma caneta e comecei. Aí ele começou: era uma vez um dinossauro dentuço que comia cenoura. Aí fiquei esperando. Acabou, né? O processo criativo dele esgotou ali e eu, né, já fiquei feliz com essa frase, deixei anotado no bloquinho, guardei o bloquinho. E aí foram se passando os anos e um dia ele estava com 12 anos e eu reencontrei o bloquinho e falei: oi, vem cá. E o dinossauro dentuço que comia cenoura, a gente não vai concluir a história? Aí ele falou: pai, o escritor é você, né? Aí eu fiquei triste porque descobri que ele não ia ser escritor, né? Como não foi, eu atualmente está envolvido com publicidade, ele está concluindo o curso de publicidade na universidade lá, falta pouco, inclusive. E, bom, eu não sei ficar vendo um livro inacabado. Eu peguei e eu mesmo concluí a história, mas ele, tanto é que eu dediquei, né, esse livro a ele, né, meu filho. E eu vou tentar contar para vocês agora a história. Eu já avisei ao Léo que eu não sou contador de história, né, eu sou a favor de cada macaco no seu galho. E eu vou tentar, eu sei contar, mas vou contar do meu jeito, assim. Não tão bem como grandes contadores que o Brasil tem contariam, certamente, né? Mas vocês, acho que vocês vão gostar, não vou decepcionar, não, né? E a história é mais ou menos assim, sabe? Havia um dinossauro, né, cara? O pessoal já olhava meio atravessado para ele, porque ele era um dinossauro um pouco diferente, né? Dinossauro come carne, come legumes, come mato, até árvores. Mas esse dinossauro, ele tinha uma especificidade, ele era apaixonado por cenouras. Então ele adorava, onde você encontrasse aquele dinossauro, ele estava comendo cenoura, né? Aí o pessoal falava com ele: pô, mas trem, esse menino, né, só come cenoura, que coisa esquisita, né? Aí o pai dele tentava explicar: não, ele gosta de cenoura. Os tios já não tinham muita paciência, né? Mas o principal dele não era nem a cenoura. O que acabou provocando uma confusão na vida dele foi o seguinte, né? Ele, além de gostar de cenoura, se fosse só a cenoura, acho que o pessoal até não esquentava muito a cabeça, não. Mas ele era um bicho muito curioso. Até para os padrões de um dinossauro como ele, ele era extremamente curioso e fazia muitas perguntas. Estava sempre querendo saber, não se contentava. Era uma curiosidade terrível, né? Os tios que foram os primeiros a detectar esse probleminha que ele tinha, falaram: ah, você fica fazendo muita pergunta aí, as pessoas não têm resposta. E você acaba afugentando as pessoas. Você não vai ter muito amigo, não, se você continuar perguntando. E para piorar, como ele era um cara que perguntava muito, ele também sabia muito. E tem pessoas que, quando sabem muito, elas se tornam ligeiramente arrogantes, né? Assim, meio cheia de si, doutor da razão, e aí começa, quando encontra alguém que não sabe a resposta, eles costumam falar assim: não, você não sabe nada, né? Ou falar assim, uma coisa que incomodava muitas pessoas, é que ele tinha o mau hábito de chamar as pessoas de burra, quando as pessoas não tinham uma resposta para ele. E isso começou realmente, como os tios falaram, começou a afastar as pessoas dele, né? Ninguém gosta de ser chamado de burro, vocês concordam comigo, né? E aí ele começou a ficar sozinho, não tinha amigos nem na escola, muito menos na rua, na casa, né? E aí ele ficou sozinho, não sabia o que fazer. E aí um belo dia, né, aí ele foi perguntar ao pai: ah, mas eu estou sem amigo. O pai viu ele triste e perguntou: por que você está sendo tão triste? Ele contou que ninguém queria ser amigo dele.
E aí tinha uns tios lá falando, não, tá vendo? A gente falou com você, se você ficasse perguntando, falando com as pessoas burro, você ia ficar sem amigos. E aí, aí ele falou, o que que eu faço? Você tem que mudar, não chama as pessoas de burro, não fica fazendo muita pergunta, seja simpático. Ele estava tão desesperado para ter amigos que ele fez exatamente isso, né? Parou de fazer pergunta, né? Diminuiu a cota de cenoura, ele parou de comer tanto cenoura, começou a tentar comer um bifinho, essas coisas. Não, não agradou muito não, mas todo mundo começou a vê-lo comendo outras coisas além de cenoura. Oh, ele está mudando. Aí realmente aconteceu, né? Foram aparecendo os amigos, as pessoas foram gostando dele, porque ele não fazia tanta pergunta, até em certas situações ele até fazia, fingia que era burro para agradar as pessoas, né? E tudo mais. E a coisa foi melhorando, ele ficou simpático na escola, aquela coisa toda. Mas sabe que depois de algum tempo ele começou a não se sentir muito feliz com ele mesmo, né? Mas assim, a alternativa, ele sempre pensava, oh, vou perder meus. Vou ficar sem amigo, vou ficar sozinho de novo. Não, então é melhor ser assim. Né? E o tempo foi passando, aquela coisa toda, a insatisfação dele aumentando. Né? E um belo dia ele estava lá se ajeitando em frente ao espelho, ele olhou para o espelho uma certa hora, olhou para o espelho e viu uma pessoa assim, que parecia com ele. Mas depois de algum tempo ele falou assim, esse não sou eu. Porque nessa coisa de tentar mudar para agradar as pessoas, ele começou a deixar de ser ele mesmo para ser uma outra pessoa que ele não estava reconhecendo, né? E aí ele chegou a uma brilhante conclusão, sabe? Que muitas vezes a gente não deve fazer concessões, tentar agradar as pessoas, deixar de ser o que nós somos. Porque se as pessoas gostam da gente, elas vão gostar como nós somos, né? Sabe? Você não precisa ser inteligente, mas se for inteligente, não tem problema nenhum em ser inteligente. Você só não pode ser assim, chamar as pessoas de burras. Realmente, né, ninguém gosta de ser chamado de qualquer outra palavra. Burro é uma delas. Então, assim, ele aos pouquinhos ele foi percebendo, né, ele resolveu arriscar. Não, não vou ser mais agradar as pessoas, isso é uma coisa que eu não gosto. Aí ele começou a voltar a ser o que ele era. Claro que ele perdeu muito dos amigos que ele tinha feito, mas ele chegou à conclusão que, afinal de contas, não eram tão amigos assim, porque ele tinha que mudar para agradar os caras. Ele não eram amigos. Mas alguns que ele tinha feito gostaram daquela coisa de ser um cara que responde perguntas e tudo mais, e continuaram amigo dele. E ele chegou à conclusão que a pior coisa que a gente pode fazer, muitas vezes, para ser simpático, é não ser simpático a nós mesmos. E quando a gente muitas vezes tenta agradar os outros, a gente deixa de agradar a pessoa mais importante na vida da gente, que também somos nós mesmos, né? Ele até voltou a comer a cenoura dele. Essa é a história do meu livro, né? O Dinossauro Dentuço Comia Cenoura. Como eu sou escritor, dentro do livro eu sei lidar com as palavras escritas. Você vai gostar mais, talvez eu goste um pouquinho mais, porque tem mais detalhes que eu não decorei, né? Contador de histórias de verdade, ele decora tudo, cara. Mas eu fiz o melhor que eu pude, assim, né? Espero que eu tenha agradado. Se não agradei, eu recomendo que vocês lerem o livro. O livro é bacaninha, como eu falei, ele é muito bonito. Quer ver? Tem umas ilustrações aqui que o Jean fez. Nossa! Hã? Ele, só para essa ilustração do Jean já vale a pena procurar o livro e abri-lo e ler, viu? Ele é muito bonitinho, vai por mim. Um grande abraço, novamente obrigado ao pessoal da nona Fria Chá pelo convite, né? O meu amigo Léo Cunha, né? Parceirão bacana. E até a próxima.